E aí, seja bem-vindo ao meu canal, quem fala com vocês é o Douglas, e esse daqui é o headset AmpliGame H6 da Fifine, um headset que tem uma qualidade absurda de microfone e ótima qualidade de áudio nos fones. Mas o melhor de tudo, ele é um ótimo custo-benefício. E esse vídeo aqui é um oferecimento da Fifine, que me mandou esse headset. Muito obrigado, Fifine. E eles me pediram para apresentar esse headset para vocês. Mas como sempre, vamos começar falando sobre a marca. A Fifine é uma empresa chinesa, fundada em 2009, que lançou seu primeiro microfone em 2015. Nessa época, a empresa vendia apenas pela Amazon. O foco da empresa sempre foi produzir produtos de qualidade, mas que fossem fáceis de usar. Em 2016, com o lançamento do microfone K668, que foi um microfone feito com base nas sugestões dos usuários, a Fifine virou a marca que mais vendia microfones para computador na Amazon. E ocupou o primeiro lugar em microfones USB abaixo de $20. De 2017 em diante, eles começaram a fechar com outros revendedores e ganhando muito mais espaço no mercado, se consolidando como uma marca de microfones custo-benefício e de qualidade. Hoje em dia, a Fifine já é consolidada no mercado como uma boa opção para microfones. Mas o que eles conseguem entregar com o headset? Vamos descobrir. Esse aqui é o headset AmpliGame H6. O H6 tem um design muito bonito, que já é conhecido no mercado, conta com uma conexão USB tipo A e um controle embutido no fio. O H6 é plug and play, ou seja, assim que você conectar, o PC já reconhece e é só você sair usando. Ele é compatível com Windows, Mac, PlayStation, deixando de fora, infelizmente, o Xbox. Eu recebi o H6 da Fifine numa quarta-feira, e como eu tava gravando, produzindo outro vídeo, eu deixei ele com a Gi, minha mulher, para poder testar ele durante o trabalho dela. E além de receber vários elogios, porque ele é muito bonito, ela gostou demais do som dos fones e da capacidade do microfone. A Gi faz reunião praticamente o dia inteiro no trabalho dela. E ela não teve problema nenhum com o H6. Achou ele muito confortável e gostou muito dos comandos de equalização que tem esse fone. Como em cada reunião ela falava com pessoas diferentes, com microfones diferentes, ela ficou navegando entre as três opções que tem de equalização desse headset para ajustar o áudio da melhor forma para conseguir escutar os seus colegas de trabalho. Alguns tinham os microfones um pouco mais pro agudo, um pouco estourados, então ela colocava na equalização um pouco mais pro grave, para não ficar tão estourado, tão agudo, e alguns tinham a voz muito grave, então ela colocava na equalização mais flat. Nós vamos falar mais dessas equalizações um pouquinho mais para frente no vídeo. Voltando para a estrutura do H6, a estrutura é feita com plástico e metal, e o acabamento em corinho. Mas não se preocupa, você pode trocar o corinho. As earpads são removíveis, então a vida útil do H6 é longa. Achei a haste bem confortável e com uma espuma bem macia, que se encaixa bem na cabeça. Além disso, o H6 é bem resistente e maleável, ou seja, ele não vai quebrar facilmente. Ele aguenta bem as torções. Nas conchas do fone, você tem os LEDs que ficam rodando no efeito arco-íris. Esses LEDs não são configuráveis e você também não tem como desligá-los. Mas sinceramente, eu que gosto bastante de RGB, eu achei ele bem lindo. E se fosse para escolher, eu escolheria essa opção mesmo, então para mim não faz diferença. As espumas das earpads são bem confortáveis e removíveis, ou seja, você pode trocar por uma de tecido ou de veludo caso queira, ou até mesmo a outra mais profunda de corinho. A minha orelha, ela encosta um pouco aqui na parte de dentro do fone, porque a espuma é um pouquinho rasa, mas isso só aconteceu comigo, com a Gi ela não teve esse problema. Mas isso não chegou a me incomodar nem causar algum desconforto, minha orelha só encosta dentro do headset, mas ela não fica pressionada. E isso é muito simples de resolver, é simplesmente trocar as earpads por earpads mais fundas. A regulagem de tamanho é muito boa, e vai atender todos os tamanhos de cabeça. E antes de falar do microfone, que é o ponto alto do H6, vamos falar sobre o fio e os controles. O fio do H6 é de tecido trançado, bem grosso e muito resistente, aumentando ainda mais a vida útil do headset. Ainda no fio, temos o controle do H6. Na frente, temos os botões do volume e o botão do 7.1. Sim, esse headset é capaz de reproduzir o som 7.1. Acho muito legal ter essa função disponível no headset, mas sinceramente, eu prefiro ele desligado. Na lateral direita, temos o botão de mutar e desmutar o microfone, que é representado no microfone com um LED vermelho quando está mutado e com o LED apagado quando está desmutado, em funcionamento. Na lateral esquerda temos o botão de equalização e três LEDs, que indicam qual equalização está selecionada. Entre elas temos filme, game e música. O modo música é o mais flat do fone. Acredito que seja o modo mais legal para quem quer editar vídeo ou música sem a interferência de frequências alteradas. O modo filme é o modo intermediário, onde o grave já se faz mais presente junto com os agudos. O modo filme eu achei o melhor para a maior parte do uso. Filme, música, jogos, todos funcionam muito bem nessa equalização, sem pesar muito nas frequências. Já o modo game é o modo pesado, onde o grave se destaca completamente e o fone parece ficar mais alto ainda. Esse modo eu sei que vai agradar a maior parte dos usuários, pois é o som com a maior potência do H6. Falando em potência, esse fone aqui é alto. Quando eu falo alto, é alto mesmo. Por diversas vezes eu me peguei vendo vídeos no volume abaixo dos 20%, principalmente no modo game, que deixa o som muito potente. Quando a Gi tava testando esse headset, ela também reparou isso, mas com esse comando de volume aqui no fio,
fica muito fácil de achar a altura certa para os fones. E por falar nisso, o controle de volume do headset não é separado do volume do Windows. Ele atua diretamente no volume do próprio PC. E agora, vamos falar sobre a estrela do show, o microfone do H6. A Fifine é conhecida pelos microfones que ela produz e aqui não foi diferente. E a qualidade de áudio desse microfone é essa que vocês estão escutando o vídeo todo. O microfone do H6 é um microfone condensador, omnidirecional e que pode ser removido do headset. Eu acredito que deu pra ter uma ideia com toda essa narração da qualidade do microfone. Pra comparar, agora a gente vai trocar pro meu headset antigo, que tá na mesma faixa de preço que o H6. E essa daqui é a qualidade de áudio do meu headset antigo. É uma qualidade de áudio ok, mas não chega nem perto do H6. Nesse microfone aqui eu tenho que aumentar um pouco a sensibilidade para ele poder captar melhor o som. Lembrando que a entrada desse microfone é P2, não USB como o H6. E agora vocês estão escutando o microfone que eu uso no meu dia a dia para gravar todos os meus vídeos. É uma qualidade incrível, mas que tem o seu preço. Esse microfone você encontra numa variação grande de preço, de 750 a mais de R$1.000. De volta para o H6. Acredito que agora deu para entender que esse headset que custa na casa dos 230 a 250 reais hoje na gravação desse vídeo é um grande custo-benefício e que pode ajudar você a melhorar muito a sua qualidade de áudio sem precisar gastar uma fortuna. Agora vamos fazer o último teste com ele, que eu vou ficar em silêncio para vocês ouvirem a captação do microfone, tá? Eu não coloquei efeito, eu só coloquei um limitador para ele ficar em menos 5 decibéis e ele não estourar o som. Eu também uso todos os meus microfones com esse limitador, eu acho que vale a pena colocar esse limitador porque não altera a qualidade do áudio, tá bom? Lembrando que, como ele é omnidirecional, ele capta tudo aqui em volta. Vamos ver o quanto que ele capta. Eu tenho vizinhos, tem faculdade aqui perto, então pode ser que vocês escutem alguma coisa, inclusive ou o ar-condicionado ou o meu computador. Vamos lá, agora eu vou ficar quieto. Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham escutado esse vídeo todo com um fone de ouvido para vocês escutarem a melhor qualidade de áudio desse fone aqui, com o microfone e tudo mais. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado, Fifine, por ter me mandado esse headset. Eu gostei bastante, tá? Obrigado por ter confiado no meu trabalho. Espero poder fazer mais reviews aí das coisas que vocês têm, dos produtos. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Se você gostou, se inscreve aí no canal, bate naquele sino, assim você recebe todos os vídeos, todas as notificações. Se você quiser me ajudar, você pode curtir, comentar e compartilhar esse vídeo, beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Fui!